E a gente vai estar mostrando aqui todo o trabalho que a gente vai estar fazendo para a preparação para fazer uma lareira ecológica. Para respeitar esse tronco, toda a história dele, ó, estou usando aqui, ó. Serrotão bem antigo. Na verdade isso aqui era um traçador que chama. Meu pai cortou no meio e fez um serrote para você serrar sozinho. Esse aqui ele é bem maior, você pega de dois, um puxa de um lado, outro puxa do outro. Estou cortando aqui, vou mostrar para vocês todo o processo aqui. Tá suado, mas tá indo. É isso aí, pessoal. Tirei as duas pontas dele. Eu vou usar esse meio agora, onde eu vou fazer uma cava aqui, ó. Fazer uma cava aqui, fazer uma limpeza nele para preservar as características. É isso aí, madeira de cedro, muito antiga. Vamos ver como é que vai ficar essa lareirinha. Continua ligado aí. Então, pessoal, já fiz aqui uma limpeza na madeira. Fiz aqui dei um banho nele com soda para tirar aquela sujeira mais grossa. Fiz alguns cortes aqui no meio, onde eu vou encaixar aqui a lareira ecológica. E agora eu vou estar mostrando aqui o processo que eu vou estar fazendo, cavando aqui para encaixar ela aqui dentro. E isso eu vou fazer aqui no formão e no maio. Fiz o mainho agora. Vamos lá, acompanhe. Então, pessoal, esse é um processo que é meio demorado. Tem que cortar aqui no formol. Por enquanto não tenho outra ferramenta para fazer isso. Tem que abrir um rasgo aqui de mais ou menos 8 centímetros de profundidade, por essa largura que está aqui. Eu vou ter que dar uma ajustada aqui no meu maio, que ele está muito ruim, está grosso aqui atrás, a empunhadura está ruim. E um detalhe, se trabalhar com madeira de demolição, ou essas madeiras antigas, tem que tomar um cuidado danado, porque não vi que tinha um preguinho aqui no meio.
o meu formão zerado. Se você olhar aqui, ó, se eu olhar bem aqui, dá pra ver que fez um dentinho no formão. Então, todo cuidado é pouco para trabalhar com madeira de demolição, porque às vezes tem muito prego no meio. E esse preguinho danado não tinha visto ele. É isso aí, continua ligado aí que daqui a pouco eu volto e mostro já acabado essa cava limpinha, ok? Aqui ó, a lareira já finalizada com o queimador. Coloquei essas rodinhas aqui embaixo também de silicone para a movimentação dela. Esse é um tronco bem rústico, bem antigo, a qual eu já falei anteriormente. Ó, aqui o queimador. O queimador vai ficar aqui dentro. Eu vou pôr o etanol e ele tem uma autonomia de aproximadamente 3 horas. Passei maceira nela também para ficar bem legal, para manter as características da madeira. Aí depois eu vou mostrar já fazendo um teste nela, funcionando com o etanol queimando aqui, para ver quanto que ela vai esquentar o ambiente. Mas isso aí, continua ligado aí que logo logo a gente vai fazer um teste com ela aqui, real. Oi pessoal, olha hoje o que eu vim mostrar para vocês. Não é bolo, não é chá, não é tempero, é uma lareira ecológica. Feita com uma madeira bem antiga, que isso era do bisavô do meu marido, e é uma madeira de demolição, tá? Que ficou linda. Depois eu vou filmar de perto para mostrar para vocês os veios da madeira, que ficou lindo. A lareira ecológica, ela tem várias vantagens, tá? A principal delas é que ela é totalmente 100% amiga do meio ambiente. Ela usa etanol, que não é poluente, não solta cheiro, e por ela não precisar de duto, nada de chaminé para sair, ela retém 100% do calor, então ela aquece o ambiente mais rápido, ela dura muito tempo, tá? Essa daqui ela é feita no inox 304, que é um inox de alta qualidade, que não enferruja, que não tem perigo de vazamento, então ela é muito segura, tá bom? E fora a versatilidade que você tem com ela, você pode usar ela aonde você quiser, sala, quarto, você pode carregar ela para um deck, para um quintal, e a facilidade que você tem de instalação não precisa, é prática, ela tá pronta, tá? Ela tem rodinha de silicone, o que não faz barulho e não risca o chão, então é muito prática, tá joia? A partir de amanhã ela vai estar à venda na Bendita Vila, e meu marido ele já tá criando outros modelos, e se vocês precisam de alguma coisa, ele faz sob encomenda, tá bom? E é prático, gente. Você precisa apagar ela, ó, que assim, não faz sujeira, é limpo, é demais mesmo, ó. Apaga, simples assim, tá bom? Um beijo pra vocês.